Salve, salve, sim, viciados! Aqui quem fala é o Rick. E galera, hoje a Electronic Arts soltou uma atualização de emergência aí para consertar alguns bugs bizarros que apareceram aí junto com o Rumo à Fama e alguns que estavam nas estações também, galera. Mas antes eu quero lembrar vocês que eu não tenho a expansão Rumo à Fama e nem a estações. Eu tenho aqui, é o jogo emprestado, né? Uma inscrita me emprestou, eu já comentei isso aí no primeiro vídeo, que os inscritos me emprestam as expansões para mim estar gravando os vídeos, mas eu não chego a jogar nelas porque, né, como é uma conta emprestada, logo eu já devolvo, então eu não chego a jogar, galera. Então eu não cheguei a presenciar algum desses bugs e eu não sei necessariamente o que são esses bugs, porque eu não cheguei a presenciar, beleza? Então se vocês jogam aí, eu vou falar aqui a lista de bugs aí que foram corrigidos, e vocês que já presenciaram esses bugs, comentem aí pra mim, beleza? O que que são esses bugs? Então bora lá conferir então, galera, quais que foram os bugs que foram corrigidos aí nessa atualização de emergência. Já deixa seu like aí no vídeo e se ainda não é inscrito, já se inscreve aí no canal. Beleza, galera, já estou aqui no site da EA Games para conferirmos aí a lista das atualizações que vieram aí, ó. Como está tudo em inglês, eu já coloquei aqui no Google Tradutor para nós, né? E bora lá, galera, ó. Como eu falei no começo do vídeo, eu não cheguei a presenciar esses bugs, mas vamos ver, ó. Bebês do Pai Inverno. Segundo o que está escrito aqui, galera, os bebês do Pai Inverno estavam desaparecendo, ó. Como estavam seus dedos congelados, eles se foram. Bom, eu não sei o que isso quer dizer, só quem tem estações vai poder me dizer aí o que que significa, mas foi consertado este bug aí, ó, dos bebês do Pai Inverno estarem desaparecendo, beleza, galera? Outra coisa, envelhecimento do Cass. Isso eu cheguei a ver a galera comentando, que quando vocês estavam entrando com os seus Sims no Criaram Sims, eles estavam envelhecendo, né? Não, isso, sem noção demais isso aí... Mas aqui foi corrigido, galera. Segundo tá dizendo aqui, ó, este bug foi corrigido, graças a Deus. O próximo, galera, foi as tintas no modo laptop que estavam não estavam aparecendo direito. Segundo está dizendo aqui, ó, que enquanto no modo laptop as tintas de terreno não estavam sendo exibidas corretamente. Elas estavam apenas um pouco, sabe, ficando escondidas, mas foram corrigidas aqui isso aí. Eu nem sei que a galera que usa esse modo modo laptop, né? Eu não recomendo usar esse modo se você joga no PC, mas se você joga no notebook, né, aí talvez possa ser melhor usar, beleza? Bora pro próximo aqui, galera. Os cabelos, galera, que estavam lá no conteúdo personalizado, eles estavam bugados, sabe? Quando você tinha um cabelo personalizado lá no modo Criar um Sim, a paleta de cores estava bugada. Foi corrigido esse mod e agora seus Sims podem usar aí os cabelos personalizados novamente, beleza, galera? Foi corrigido esse bugzinho aí. Eu também não cheguei a presenciar esse bug, lembrando que eu mostrei um Sim com conteúdo personalizado logo no dia que lançou a expansão. Vocês viram aí no vídeo do canal, beleza? Então bora pro próximo aqui, lembrando que foi corrigido novamente o bugzinho do cabelo lá no Criar um Sim. O Parque Nacional de Del Sol Valle agora é editável, galera. Aquele tem um parque lá na cidade de Del Sol Valle que vocês não podiam editar ele no modo construção. Isso foi corrigido e agora vocês podem até deletar o parque e colocar outra coisa lá, como tá dizendo aqui, ó. Pode colocar um hospital, delegacia, o que vocês quiserem pode colocar lá, beleza? Agora ele está editável. E por último, galera, o bug da Jasmine. A Jasmine, ela estava aparecendo pro evento aí, ó, o evento da positividade. O certo era para aparecer a Billy Bob Brown, que é aquela menininha lá do Stranger Things, é ela que tem que aparecer, e não a Jasmine. A Jasmine que estava aparecendo. A Jasmine geralmente aparece em eventos assim, de Páscoa, em coisas envolvendo plantas e tal. Esse não era um evento para ela e ela estava aparecendo. Então aqui ela já não vai mais aparecer, beleza, galera? Então essa foi a lista de correções aí, galera, que saiu. Uma lista de correções emergenciais, né, digamos assim. Porque ainda tem muitos outros bugs ainda que eu não vi aqui nesta lista e eu já presenciei no jogo. Mas enfim, vamos esperar uma atualização maior aí para ver se vai vir corrigindo as outras coisas aí. Essas foram as mais urgentes aí, né, que estavam incomodando muito a comunidade Simmer aí. Mas tá aí, foram corrigindo, atualize seu jogo aí se você ainda não atualizou, beleza, galera? Então o vídeo vai ficando por aqui, este foi o Sims News de hoje. Grande abraço a todos, fiquem com Deus e até a próxima.